Estou aqui na rua Dr. Cesário Mota Júnior, está número 69. Esse número é em frente à Santa Casa. São 4 apartamentos por andar. O apartamento fica no 5º andar. Esse é o corredor do 5º andar, com 2 elevadores. O apartamento é o 52. Da porta de entrada você tem essa visão do apartamento. Tem aqui um corredor que dá acesso à sala e quarto. E aqui à esquerda tem o banheiro, que já passou por uma reforma. Chuveiro elétrico. O teto está branquinho, não tem filtração nem mofo. Box de vidro. E aqui a cozinha. Tem janela também. Aqui, se você colocar um fogão de 2 bocas, né, você consegue encaixar aqui uma geladeira e um fogão pequeno. Tá? O restante do apartamento. Esta é a vista. A vista é para a Santa Casa. Essa área verde aqui é a Santa Casa. Aqui é a rua, né, do Dr. Cesário Mota Júnior. Ali a entrada da Santa Casa. Tem aqui um blackout de enrolar. Está funcionando, está em bom estado. Aqui seria a cama, né? Tem um espaço para TV aqui. E aqui o restante do apartamento. Aí tem um guarda-roupa de embutir antigo aqui, de 2 portas largas. Tem a parte de cima também. O piso aqui é laminado, está em bom estado. O apartamento está pintado. E aqui o quadro de luz, que fica atrás da porta da sala. Também está em dia. Caminhando novamente em direção à sala e quarto. Finalizando o vídeo. Qualquer dúvida é só você passar um zap.